o objetivo de verificar a primeira lei de Newton, o princípio da inércia, é a força que um fluxo de ar pode exercer sobre a matéria a uma longa distância, preparamos um simples experimento que possa provar ambos os casos a partir da compressão de um canhão de ar que derruba uma pilha de copos a 5 metros de distância. De acordo com a primeira lei de Newton, um corpo em repouso necessita de uma aplicação de uma força para que possa se movimentar. Caso contrário, ele se manterá em repouso. Após cessar dessa força, o corpo permanecerá em movimento retilíneo uniforme, desprezando-se a atriz. Você vai precisar de um balde com furo de 15 cm de diâmetro na base, ou plástico cujo comprimento seja 15 a 20 cm maior do que a boca do balde, durex e copos de plástico. Comprova a primeira lei de Newton, que é sobre o princípio da inércia. Além disso, observou-se a força que um fluxo de ar pode adquirir mesmo a uma longa distância. A inércia possui diversas aplicações em nosso cotidiano, como quando o veículo freia bruscamente e nosso corpo se inclina para frente, já que ele tende a permanecer em movimento.